Então o trabalho ficou uma droga. Eu confesso que eu estou revoltado, revoltado. Uma crise se instaurou no presídio regional de Tubarão. Depois de 72 horas comandando a instituição prisional, Ricardo Dias Venlausen relata que a situação é crítica e ações enérgicas precisam ser tomadas. Está difícil dominar o lugar. O meu trabalho vai ter que ser mais drástico. Eu vou ter que exigir mais apoio da Polícia Militar e isso prejudica o policiamento da rua. Nós não temos viaturas para estar tirando da rua, tirar policiamento da rua para ficarem 4, 5, 6 horas dentro de um presídio, para estar puxando a orelha de gente grande. É um absurdo isso, né? O trabalho de 5 anos foi prejudicado em 3 meses. 240 detentos estão no presídio regional. O local suporta no máximo 120 presos. Segundo o gerente interino, os condenados estão extrapolando os limites devido às regalias que eles recebiam pela antiga gerência. Entra na galeria, tu começam a gritar, pedir táxi lá dentro, pedir escol. E a gente tem que engolir e ficar quieto, porque lamentavelmente tem coisa podre no nosso meio. Um pente fino foi realizado nesta manhã. Poucos objetos foram encontrados. Existia suspeita de armas entre os presos. O atual diretor acredita que houve vazamento da informação de que a atividade seria realizada nesta terça-feira, o que fez com que os detentos se prevenissem contra a ação. Com certeza, pela minha experiência, a informação vazou, por isso foi encontrado pouco material, nenhum tipo de droga foi encontrado. As atuais condições do presídio podem oferecer perigo a toda a sociedade. Ricardo afirma ainda que alguns presos estão dando ordem dentro da cadeia, colocando em risco a vida dos funcionários da instituição. Está um desrespeito enorme por parte de alguns presos, não posso falar que são todos, mas de alguns, uma boa parcela para com os funcionários. Está difícil dominar o lugar. Uma pessoa que trabalha nesse tipo de situação, nesse tipo de emprego, precisa ter isso. Se não tem, o trabalho fica pesado, fica perigoso, certo? O relacionamento entre funcionário e detento fica péssimo. Péssimo e, infelizmente, às vezes, quem paga são os familiares, né, e o resto da sociedade.